E aí galera, aqui é Rafael mais uma vez, a galera dos Exiles com vocês, jogando Path of Exile, indo para o último boss, eu, Rafael, duelista de Dual Wield, Raul, duelista de Two Handed, Rui, a menininha dos arcos e flechas, e Felipe, o Rogue Necromante, agora com as caveiras bufadas, os zumbis bufados, correto, Felipe? Correto, agora tem uma gangue pra caralho de zumbi. Agora falta nome de objeto pra dar nome pro zumbi. Mas é isso aí. Agora não tem mais nome, agora é muita gente pra dar nome. É isso aí então, vamos lá então. Oi! Vamos pro pau. Eu não consigo ligar no portal. Tira! Eu consigo também. Tira de cima aí o bagulho, meu. Aí, foi. Foi! Ai meu Deus, tô sozinho aqui. Tá eu e o Rui só. Ai senhor. Agora começa o jogo. Espera o Felipe. Cadê o Felipe? Aqui, eu tô aqui já. Ah tá. Aqui já, tá. Galera, olha essa gangue, meu. Espera o Felipe, 30 mil zumbi ali. Tony, a gangue. Cadê a mulher, velho? Aqui tá ela. Bate no portal. Ah, tu quer portalzinho, mulher? Pois é, virou rogue! Bate! Ai. Aê, gordo, boa! O pessoal, vocês não notaram, ela fica colocando uns portais no. Morreu, velho! Portal! A quem tá vivo, portal! Começou a lagar aqui, já abri. Eu tava com a vida cheia, cara, total. Assim. E o Resbin Slayer, normal. É, tem esses bichos aí, eles são vantagem, na verdade, matar, porque a gente consegue juntar, Felipe. É... Poção, isso. Ah não, ela tá de arqueiro. Ai, senhor. E aí, mulher? É, problema, tem hora de dar umas... Ah, é, eu vou ter que chegar no portal. Ela telou! Pum! Caramba, cara! Ela virou cuspando panda! Me matou! Telando, se tem portal, tô telando! Ela virou cuspando panda! Ah não, arqueiro! Não! Vou morrer! Ah, tá louco, se não é o telar, velho! Ui! É, as flechas da mulher nem vão longe, né? Nem vão longe as flechas da mulher! Eu aguentei porque eu... Loading! Como eu gosto de você? Isso aqui é o Lucas tentando me matar, olha que bonito, cara. E aí, mulher, agora sem portal? E agora sem portal, como é que vai ficar? Nós estamos só no Roguezinho, do Roguezinho eu não tenho medo. Do Roguezinho eu não tenho medo. Bate aí. Telei. Tô vendo aí, onde é que tá a mulher? Tá aqui comigo com o Raul aqui em cima, meu. Top! Tô telando o cabelo. Nós estamos só no Rogue. Quando ela pega um portal, galera, ela se transforma ou num super maligno latino ou num arqueiro ultra overpower, além dessas magias normal aí que ela larga. Vai pra lá, não tem mulher? Bailou. Pede pra sair, mulher, pede pra sair. Sambou, velho. Sambou! É penta! Passei a bilunga na cara dela, velho. Na cara! Sem chance de choro, velho. Bota aqui! Bota o portal! Agora não adianta, agora. Pô, não caiu nada aqui, velho. Porra! Silêncio, nossa, caiu o bosta, hein? Não, tô olhando os itens no chão, né? Por isso silêncio. Caiu o bosta, hein? Butcher Sword, Cabalist, Regalia, Flight Crown. É Jingling Spirit agora, Shield. É o espírito do Shield. Vocês que não tinham matado ainda completaram a quest da... Tem que ir lá pegar a chave agora pra passar pro cetro de Deus lá, né? A chave, eu tenho que só ir lá na Bolívia agora lá. Exato, tem que voltar lá pra cidade. Tem mesmo? Tem. Eu tenho daí... que dar. Tem portal aberto aqui, meu. Eu vou ter lá nesse portal aqui. Beleza, então galera, esse foi mais um vídeo dos Exiles enfrentando o último boss, a Piety.
Eu e o Raul já tínhamos matado ela, né? Mas aí nós viemos aqui ajudar o Felipe. Eu sou bom. Contra a Pyatt, né? E aí agora, os próximos vídeos serão na próxima dificuldade, dificuldade cruel. Porque tu fica abusando de bug aí, olha aí. Esse bicho é atirador de flecha de longe. Atirador de flecha, viadinho. Então é isso aí, pessoal. Um grande abraço. Falou! Valeu!